porque alguns eventos são apenas para adultos. Oi, a criança atrapalhando o desfile. É, o pessoal fica chateado que não pode levar a criança. Meu Deus, caiu a mãe junto. Profissional é modelo, né? Continua desfilando. Eu estaria no chão gargalhando. Oxi! Falha na matriz. O cara vai embora numa cadeira. Nossa, que da hora! Ele arrumou tipo uma moto diferenciada. Pra que jogar Cyberpunk se tem essa vida real, mano? Criança pistola, mano, parece um personagem de GTA. Ah, não, pode dirigir. Nossa, o barulhinho do Mario. Ah, não. Como é que ela foi parar aí, velho? Foi tentar fugir da escola? Pense bem, pelo menos não foi a calcinha. Que desespero, o cara não faz nada. Repuxou todos os peitos dela, ficou sem peito. Que humilhação, que humilhação. Você é um menininho em um mundo de homens. Eu sou um homem que eu... Ih, ficou estranho. Eu gosto de ficar com o menininho. Por que, que ele botou eu de plano de fundo? Que isso? Como é que explodiu o celular? O gato perdeu o bebê. Esse é o preço de socar fofo. Cara, essa é uma das coisas mais bizarras que eu já vi. Como que a pessoa pensa nisso? Essas pontes dão um medo, velho. Eu não teria essa coragem. Impressiona que a ponte não caiu. Cara, as propagandas do Red Bull era tipo que eu mais amava ver na TV. Isso aí é propaganda da Red Bull, não é? Eu lembro dessas propagandas da Red Bull. Eu fiquei sabendo que alguém já processou a Red Bull por ter tomado e não ter ganhado asas. Gente, isso é muito errado. Isso é muito errado. Amiga, teu cabelo tá fritando. Mas pra que tanto tempo, garota? Teu cabelo já é liso, idiota, bocó. For the last time. Olha o tamanho dos dentes desse cara. Like no damn tow truck. Parece sim. Parece pra caralho. Não acredito. Piores trabalhos da vida. Eu achei incrível. Isso que é amizade. Agora que eu entendi. Que foda. Joga. Pior trabalho. Estruxa. É um cachorrinho. Ai, que lindo. Eu faria isso, eu gostei disso. Tadinho. Nossa, deve ter machucado a bunda. Mano, relaxa, é só uma pegadinha, garaia. Pegadinha. Pegadinha, imagina tu acordar assim. Que? Me lembrou os caras do Pânico, velho, que botaram o cara num coma alcoólico e jogou de paraquedas. Que fake news esse vídeo, né, João? Até parece que é assim. Ele parece uma onça. Nossa, essa época era muito boa. Caralho. Olha. Olha o Silvio Santos aí. Batman toca muito aí. Quando lhe sucede isso, é vantagem de ser anão. Não, tem que dar hacia atrás e com muito cuidado, vean. Aí ele vai arrancar fora. Ai, que agonia, ai, que agonia, ai, que agonia, que agonia. Eu acho muito fofo o gato obeso, tá? Jogando online com meus amigos do Afeganistão. Eu jogando com meus amigos carioca. Falgazi! Eu tava jogando agora. No! Gente, é igual! Igualzinho, velho.
Toma, trouxa! Não dá pra você ter atenção no show? A demonstração é com outra baleia, né, irmão? É um minigolfo. Eu nunca entendi a ideia do minigolfo. É um golfo... Ele andando como se nada tivesse acontecido. Ele está tipo, não, fui eu. Okay. So here's another iced coffee. Café gelado é bom, hein? Since my last one didn't make the cut. Que noia tá sendo esses vídeos no TikTok fazendo café, mano? É o que mais tem. Nossa, tua mãe esse dia vai quebrar um copo, filha. Não força! É idiota, né? Força. Ai, eu me lembro desse ratinho tomando banho. Caraca, filho, o ratinho toma banho que nem um ser humano. Lava, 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 lava. Cabeça, cabeça. Carai! É Ixi, é comida. Ai, já era, né? É, passou de 5 segundos e agora não dá mais pra aproveitar, né? Infelizmente. É a pose dele! Pô, mas deu uma flatulência ali bonita, tá? Uma história de amor mais bonita que Crepúsculo. Eu amei essa dupla. Eu achei que não ia dar certo. Se tu não é brasileiro e faz essa sarrada, não é legal. Nossa, todos assim de uma vez? Aí eu não aguento. Ai, meu Deus, ele tá tentando deitar na cama do gatinho. O gato roubou a cama dele. E ele tá na caminha do gato. Ai, que pecado! Ai, carinha triste! Stefania, mama, mulher, Stefania! Pareceu que meus amigos fariam comigo, por isso que eu não vou no mercado com eles. Ele volta feliz, cara! Não dá pra ficar feliz não, cara! Que arrombados, mano! Cara, por quê? Oi, gente! Tudo bem? Nós já vamos voltar pro vídeo, mas antes chegou aquela hora que todos nós amamos. A hora da Blaze. A Blaze é um site de jogos online que te permite ganhar um troco se divertindo muito. Mas antes, eu preciso sempre lembrar vocês que esse site é apenas para maiores de 18 anos. Se você tem menos de 18 anos, esse site não é pra você. Pra depositar dinheiro pra usar nos jogos é muito simples. Basta você vir em depositar e escolher uma das formas de depósito. As melhores são Pix e cartão de crédito, porque o dinheiro cai rapidinho na conta. Pra jogar, eu aqui vou usar meu computador, mas você pode jogar também com o seu celular. E não vai dar mole, hein? Quando for se cadastrar, utilize meu código JANELA. Com ele, você vai ganhar um bônus que pode chegar a R$1.000 direto na sua conta da Blaze. Então, gente, já tô aqui no Crash e vou colocar R$500 agora. Vocês sabem, né? Eu gosto de tentar dobrar meu dinheiro. E eu tenho que retirar esse dinheiro antes do multiplicador crashar, senão eu perco. Mas tá subindo, tô com fé que já vai dar certo. Vai, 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 vai. Consegui tirar, acho que exatamente no 2 ali. 2.14. Muito bom, gente, tô feliz. Começamos muito bem. Agora, já tô aqui no Mines, que é o meu jogo favorito. E vou colocar R$1.000 e 5 bombas. Vou tentar encontrar esses 5 diamantes, vamos ver se vou conseguir. Bora lá, já comecei, achei uma, 2 diamantes, 3 diamantes, vamos, 4 diamantes, 5 diamantes, consegui, gente, consegui multiplicar meu dinheiro por 3.20, amei. Tô muito feliz com o dinheirinho que eu ganhei, agora é só sacar. E os saques da Blaze não tem pegadinha nenhuma, você solicita o saque e rapidinho o dinheiro já tá na tua conta. Ah, e é claro, não vai se esquecer de utilizar o código JANELA quando for se cadastrar. Com ele, você vai ganhar um bônus que pode chegar a R$1.000 direto na sua conta da Blaze. Então é isso, pessoal. Se divirta com a Blaze, mas nunca esqueça. Tenha responsabilidade e não jogue dinheiro que vai te fazer falta. E é claro, se você não tiver 18 anos, não jogue. E agora, bora voltar pro vídeo. Sinto muito pela sua perda. Muito bom, velho. Nossa. Meu Deus, ele pendurou a camiseta nela! Então é isso que acontece, assim que é o alarme. Tá roubando aí, moça! Como que a mulher não sentiu?
Your hair looks very bouncy. Ah! Eu amo esse vídeo! Eu sou a Lady Gaga. Engraçado ela explicando mesmo assim, né? E a segurança muito confusa. Esses bichinhos ficam o dia inteiro catando comida dos outros pra roubar. Ninguém respeita os carecas, já perceberam isso? Ó o Mjolnir. Meu Deus, eu quero muito isso! Eu nem teria acordado, eu só teria aberto o olho, falecido ali mesmo. Nossa, que creepy, velho. Apenas um dog batendo numa criança de patins. Isso é... Que agonia. Chegou um bebê. Deixa só trocar a lâmpada, cegonha. Where's my baby? Sweetie, you and me are gonna make the baby. João! Oh my god! Isso que é uma bundona, né? É a rasputa do Norbert. Miojão? Blindado no miojo? Ai, que nojo! O cara comeu o miojo de cabelo! Vai bater. Oh my god! Será que era o carro dela? Pô, mas tá bonita essa carne, não tá? Tá, mas não tá. Queimou o bife? Foi isso? Tá pegando fogo, cara. Tá pegando muito fogo. A churrasqueira elétrica do Faustão. Já estão fazendo churrasco em grelha, que é zero credibilidade. E ainda faz uma coisa dessa? What is my cat doing? Ele tá balançando o bebê. Eu fui contratada pra isso agora. Embalar o bebezinho. Ai, que legal. Dorme, criança. Dorme, Márcia. Na verdade, já é tudo um plano, porque ele vai assassinar esse bebê daqui a alguns dias. Certeza. Toma. Ele trancou a criança. A criança tá fodida. Estilo é tudo, meus amores. Nossa, viado, que medo. Ai, eu sempre quis muito ir nesses negócios. Right. As perninhas, não tem como. Alguém vai ser preso. O quê? Ela peidou? Parecia uma sirene. Eu usou uma e fazia essas coisas quando era criança. Eu adoro esses livrinhos, assim. Nossa, eu acho tão legal. Ele comeu ela, literalmente. Isso é Kirby. Não, meu cachorro é Kirby, velho. Nem é rosa. Olha a cara desse dog. Coitado do dog, mano. Coitado do dog. É sempre o cachorro pequeno que vai atacar os cachorros. Esse era o corte de todo mundo. A carinha, que lindo! Nossa, velho! Hey guys, mas também, cara, já era pra ter desistido já na primeira, que deu errado. My favorite Avengers. Superman and Batman. Quando eu quero pegar alguém e falo que é super-herói. Eu amo a Marvel. Meu preferido é o Batman. Oi, macaco. Oh, que safado! Por que o macaco é safado assim, né? Tu sempre vê macaco fazer essas coisas. Cara dele. Oh, no. Acho que você tá usando o tamanho errado de roupa, querida. Não tá cabendo muito bem. Isso é um chaco. Olha o Michelangelo. Tadinho, parece um sapo. Mulher tem um marshmallow no queixo dela. Ai, é uma... Oh! Ai, por que você faz isso? O que é que o barulho foi
muito bom. Nossa, que é isso? Um gato caiu do céu. Meu mano jogou o bolo no mar. Oh, o Doguinho tentando pegar o Dogão. Que bonitinho. Ele tá se matando, correndo atrás. Olha isso. Agora grita. Nossa, tomou os dois ainda, velho. Um cada pneu. Hey guys, I'm in New York City. A parte de baixo do balão é ali, né? É. Belo cosplay, mano. Eu sempre gostei dos incríveis, tá? Cara, né? Tá ficando melhor, né? Tá ficando incrível. Oh shit. Hello, hello. I'm a street photographer. Can I take some photos? I don't know. Can I take? Are you proper? Yeah, for real. Okay. I'm ready. As fotos profissionais. With the unfortunate passing of cara do Miranha. There's been many speculation upon who will step up to play no, the Black Panther, de Pantera Negra. Black Panther Wakanda Forever. Well, as of right now, we come to you with breaking news. The new Black Panther is... The new Black Panther is Ryan Gosling! What the f***? No, sério, é? La La Land. Come on. Barbie! Cara, eu tô muito ansiosa pra esse filme. Cara, essa montagem tá muito boa. Os pais dando conferir pra ver se é real. I drive! Mano, esse final me deixou um pouco confuso, não vou mentir, mas eu vou ter que reproduzir a cena lá do boliche, do strike, com auxílio e tapinha na bunda, que eu achei uma combinação perfeita. Vou reproduzir com os brothers, fica tranquilo. Ai, velho, gostei muito desse react. Gostei, deu pra rir pra caramba. Eu gostei que teve bastante animaizinhos também. Eu acho engraçado, acho fofo. E meu preferido foi o gatinho embalando o neném. Porque duas coisas que eu gosto, mas ao mesmo tempo me irrita muito, é criança e gato.